o basquete, o handball na TVN Esportes. Vem a equipe do Barueri, invadiu a área, Marcos Adriano vai marcar! Paca, Marcos Adriel no lançamento do Bruno Vieira, na passagem do Marcos Adriel. Muito rápido, muito bom jogador, de três dedos, belo lançamento, vai alcançar do outro lado, o Du falhou na marcação, na batida, ali o Du falhou na marcação, veio rápido, ágil, lépido, camisa número 20, o Marcos Adriel bateu, defesaça do Bar. O handball, várias modalidades para você. Agora com o futebol, com camisa número 20, vem na batida aí o Marcos Adriel! Ninguém viu o Marcos Adriel! A bola chega no camisa número 7, linha da grande área, balança para cima do Du, fez o cruzamento, afastou, perigo ainda! Toque errado do Ian, do Marcos Adriel, vai pintar o gol do Bruno! Defesa! Dezesseis minutos do primeiro tempo. A bola chega com Marcos Adriel. É o escape do lado esquerdo. Mais uma vez vem o Barueri. Pedalada para um lado, para o outro. Mais uma vez com o Rafael. Vem o Igor. Tocou a bola do lado esquerdo. Com Marcos Adriel sempre acionado do lado esquerdo. Passou por dois jogadores. Venha mais uma na marcação, que é o Shen. São Paulo, ali pertinho de Sorocaba. Você tá acompanhando ao vivo esse jogo na TVN Esportes. Oh, deu uma esmirilhadinha ali, hein? O Marcos Adriel. Barueri Esporte Forte do lado direito. Na organização do Marcos Adriel. Já toca no centroavante que sai não, da área. Agora o Runan. Com 26 que é o Zang. Shen. Deu bobeira. Já roubou a bola a equipe do Barueri. Já tocou, que é pra fazer. Ficou muito curta. Com o Bruno. Passa, Adriel. Passa. Passou o Adriel. Vai fazer o levantamento na área. Bateu. Douglas. Gostou, recebeu o Marcos Adriel, toquinho de calcanhar, nesse primeiro tempo. A bola sobrando com o Gustavo, mas ele perdeu, deu uma cochilada, Marcos Adriel tomou dele. O Igor, camisa número 5, recupera a bola, lá do lado esquerdo, recebe o Igor, vai fazer o cruzamento dentro da área, vai invadir, cruzamento, afasta a zaga com Vinícius, ela fica no pé de ganha com Marcos Adriel, já chega o Ian na marcação, São fica Paulo aqui no campo ofensivo. Marcos Adriel, já liga o ataque à equipe do Barueri. Passe aberto ao Enzo. Adriel, boa finta, atrás da esquerda. Marcação chega com Robert.